Estou começando mais um vídeo. Como vocês puderam ver, eu já dei uma arrumação aí na casa. Ontem foi dia de faxina, então foi ótimo porque a casa já amanheceu mais arrumadinha, sabe? Na verdade não foi dia de faxina não, mas foi dia de fazer uma organização bem legal. E é muito bom no dia seguinte a gente acordar e tá tudo meio que no lugar. E aí pra conseguir manter a gente já precisa organizar cedo, né? Pelo menos comigo funciona assim. Não sei se vocês perceberam, mas eu fiz uma mudancinha nos quartos. Vou aproveitar pra mostrar pra vocês como que ficou. Aí eu peguei as minhas coisas, voltei pro meu quarto, né, que é o maior da casa. E coloquei novamente as coisinhas de Gabriel aqui no quartinho. Vou começar aqui pelo meu, que tá, gente, do mesmo jeito. Tá certo? Coloquei a cama aqui, só que ela tá bem alta, porque eu peguei um apoio pra colocar lá embaixo. Pra melhorar mesmo, porque os pés da minha cama quebrou. Mas, tudo certo. Aí eu coloquei ali a plantinha. Aqui ficou a parte da cômoda, né? Em cima ainda tem uns bichinhos de Gabriel que eu preciso organizar. Ficou o ventilador e aquela mesinha que é da sala, mas como eu tô usando a árvore de Natal esse mês, ela ficou aqui no quarto mesmo. E é isto. E... aqui no quartinho de Gabriel, ó, ficou dessa forma. Ao invés de colocar as coisinhas na lateral, eu preferi colocar lá na frente, porque o espaço aqui fica bem maior do que antes. E também tinham essas prateleiras, que antes ficavam aqui, ó, nesses parafusinhos. E aí, como eu tinha tirado, né, pra eu vir pra cá, eu decidi colocar os livrinhos dele e alguns... umas caixinhas organizadoras que eu tinha mostrado pra vocês. Lembra que eu comprei na Black Friday por R$ 9. E aí eu dei uma organizada aqui em alguns brinquedinhos. Também tinha vindo da escola esses cataventos, ó. Então aproveitei e coloquei aqui também. E ficou assim, o quartinho dele. E eu gostei bastante. E o bom foi que além de eu transferir os quartos, eu dei aquela boa limpada, sabe? Porque tá tendo obra aqui pertinho, né? Tá tendo muita poeira. E eu não fico tirando poeira todos os dias. Então foi uma armação bem boa. E é isso. Aí eu vou compartilhar um pouquinho do nosso dia com vocês. Juni já preparou um cuscuzinho. E eu tô preparando uma bananinha assada pra gente ir pra laje tomar café da manhã lá em cima. Já comi, agora eu vou aproveitar para dar uma varridinha aqui, gente. Ó, meu sogro deu uma reforçada aqui ontem. E fora isso, tá bem sujinho assim, ó. Muito vento, aí cai bastante folhinha, tá vendo? Então eu vou aproveitar para poder limpar. Eu só não vou lavar hoje, o chão também tá sujo, ó. Precisaria limpar, mas como não tá chegando água, assim, não tá faltando água, porque a gente tem água na cisterna e consegue ir pra caixa, né? Mas eu vou deixar pra lavar quando tiver realmente água mais à vontade, sabe? Então eu vou só varrer mesmo e é isso. Consegui dar uma limpada no chão,
Choveu um pouquinho, então eu aproveitei para dar uma esfregadinha. Mas vocês já sabem, né? Aqui em cima não dá para ficar tudo limpo, porque tem as comidinhas dos passarinhos, as plantas também sempre caem, né? As folhinhas estão assim, não adianta pirar. E para quem é novo no canal, não sabe, gente, aqui na laje a gente cultiva algumas coisas. Esse caixote foi consertado pra gente plantar o coentro. Aqui tem uma salsinha plantada, manjericão, aqui tem umas flores, aí tem capim-santo, hortelã, babosa, hortelã miúda, enfim. Ó, alecrim, arruda, manjericão ali também. Tem várias coisinhas que a gente cultiva, né? Quem cuida mais dessa parte são os meus sogros, né? Porque eles sabem cuidar mais. Aí aqui tem morango, ali tem o tomate que já tá bem seco, a gente precisa replantar, porque a gente já fez a colheita dos tomates, né? Então ele fica mais seco assim, aí precisa replantar. E ali tem cebolinha, também deu bastante pimentão nesse pezinho aqui, ainda tem duas florzinhas pra ver se vira pimentão. Mas é isso, de forma geral, pra quem é novo e ainda não conhece, a nossa laje é assim. Aqui é uma parte coberta, onde a gente geralmente almoça, faz alguma coisinha. Tem uma TV por ali também, que eu deixei ela em cima das cadeiras. Enfim, gente, é isso. E já vou descer pra casa. De volta aqui na minha casinha e eu vou começar agora a organizar aqui, ó, os pratos. Essa parte são de pratos limpos, porque tinha muito ontem. E essa aqui, né, é a que eu preciso organizar, lavar. E ainda são 9h55, então dá tempo eu organizar primeiro para depois começar a preparar o nosso almoço. Já tomaram água? Ai, gente, tava com a sede. Por mais que deu uma chuvinha, sabe? O clima por aqui tá bem seco, assim, bastante sol. Então é quase impossível você ficar sem tomar água, porque realmente tá bem abafado, sabe? Mas tô reclamando não. Graças a Deus tem sol, tá bom. Graças a Deus tem água, a gente toma água, vai se refrescando do jeito que dá. Aí agora eu vou dar uma limpadinha aqui, né? Tirar algumas sujeirinhas que ficam nos pratos. E em seguida eu vou lavar. Algumas pessoas perguntam quando eu tô lavando o prato, né? Por que que eu uso água sanitária, cloro, essas coisas. É porque eu prefiro, gente. Nem sempre eu lavo com cloro ou com água sanitária. Às vezes é só com detergente mesmo, mas eu gosto bastante de usar um pouquinho de água sanitária, porque eu sinto que o prato fica ainda mais lavado. E eu também gosto muito de usar o sabão em barra, sabe?
pausa rapidinha para um cafezinho. Eu vou, gente, começar a separar agora as coisinhas do nosso almoço. Eu vou cortar tudo e vou deixar a câmera carregando um pouquinho, porque ela já tá querendo descarregar. Então, para que eu mostre o almoço completo, eu vou separar logo tudo que a gente vai precisar, vou picar tudo e aí a gente começa a preparar a nossa comidinha de hoje. Voltei. O nosso almoço de hoje eu vou fazer com coisas que eu já tinha em casa, que eu precisava aproveitar. Então, não necessariamente é um cardápio pensado. E o que é que tu vai preparar hoje? Primeira coisa, vai ser um feijãozinho preto, que eu já tenho cozido, então vou fazer um refogado pra ele. Vou fazer o nosso arrozinho, bem simples, mas bem gostoso. Eu tenho aqui em casa abobrinha, que eu precisava usar, e eu tenho metade de uma abobrinha pequena. Eu vou fazer ela no molho branco, e eu também queria comer peixe, já faz uns 3 dias, então eu vou fazer peixe frito. Como vocês viram, é um monte de coisa, mas assim, é o que eu vou preparar hoje, bora? Eu vou começar temperando o peixe, e aqui, gente, eu tenho, a gente chama aqui de carito, que é a tilápia menorzinha, né? E eu vou temperar só com sal. Eu já deixei eles de molho com vinagre. Um limãozinho também, se você quiser colocar. Mas sal pra mim é o suficiente, porque eu gosto mesmo do sabor desse peixe, sabe? E enquanto a gente vai preparando as outras coisas, a gente deixa ele aqui no sal. O arroz vai demorar um pouquinho mais, né, pra ficar pronto, porque precisa cozinhar. Então a gente vai começar os preparos aqui, cozinhando ele. Óleo na panela. Vou colocar cebola já picada. Alho e também pimentinha de cheiro. E sempre tem alguém com dúvida em relação a essa pimentinha. Gente, essa pimenta ela não arde, tá certo? Ela serve como um temperinho. Se você nunca provou, eu indico que você comece colocando bem pouquinho, porque eu, Joyce, acho ela meio enjoosa. Passei um tempo para poder acostumar. Hoje eu gosto bastante, mas assim, foi um processo. Então, se você quiser comprar para experimentar, acho que é uma ótima pedida, realmente. Hoje, para mim, dá um sabor legal na comida, mas que tem que ser utilizado aos poucos, sabe? Aí eu vou colocar um pouquinho de sal, vou deixar isso refogando. Aí já vamos fazer o refogado da abobrinha, que vai ser meio que uma invenção, então eu espero que fique bom. Aqui tem óleo, também vou colocar cebola e alho. Voltando aqui para o arroz, vamos colocar os grãos na panela. Vou colocar o sal. Eu gosto sempre de deixar fritar o arroz, que eu acho que ele fica mais soltinho. E já já a gente acrescenta água e aí deixa ele cozinhar. E agora que esse nosso refogado também já deu uma dourada, a gente vai colocar a abobrinha, o sal. E vou deixar ela refogando aqui para ela dar uma cozinhada. E já vou começar o refogado do feijão também, ó. Vai um pouco de cebola, tomate, pimentão. Eu vou deixar refogando, depois eu coloco um pouquinho de coentro, porque é o que eu gosto, mas já para substituir por qualquer temperinho verde, né? E também teremos farofa para comer com o feijão. Aí eu coloquei óleo na panela, vem a cebola e eu só vou fazer farofa de cebola mesmo. Vou deixar ela fritando aqui com um pouquinho de sal. Nessa panelinha tá o refogado do feijão, aí ó, piquei coentro aqui. Vou colocar pra finalizar aqui de fritar e a gente colocar o nosso feijão já cozido. E nessa panela da farofa eu também coloquei o que sobrou do alho e também da pimentinha de cheiro que eu tinha cortado. Aí vou colocar também um pouco de coentro, vou deixar tudo dando mais uma fritada. E a última coisa que a gente vai colocar aqui nesse refogado da farofinha é colorau, porque eu acho que dá cor, sabe? Fica uma farofa mais bonita. O refogado do feijão ficou assim, ó, bem fritinho. Aí eu já venho colocando o feijão.
Voltando aqui para essa belezinha, eu vou colocar um pouco de pimenta do reino. E como já tá cozido, né, eu vou agora acrescentar uma xícara de leite e uma colher de amido de milho. Eu dissolvi o amido de milho aqui no leite para ficar mais fácil, né? Também para dar um sabor, eu vou acrescentar queijo parmesão ralado. Eu não vou colocar muito, não. Tô usando os de saquinho mesmo, tá? Vou misturar tudo, vou experimentar para ver o sal. E é isso. E esperar dar uma engrossadinha também, né? Pra virar um creminho. E o resultado foi esse. Eu precisei ajustar o sal. Já experimentei. E eu gostei. Não achei que é o melhor do mundo. Ainda dá pra melhorar bastante. Mas encontrei uma forma diferente de preparar a abobrinha hoje. É, eu cheguei a ver algumas receitas e muitas pessoas usavam requeijão. Acredito que deve dar um sabor muito gostoso. Mas eu não tinha, então a gente vai se virando como pode, né, minha gente? E agora chegou a hora de fritar os peixes. Eu coloquei aqui uma quantidade de óleo na frigideira, que também não foi muita. E da última vez que eu fritei peixe, melou a cozinha inteira. A mãe disse que era pra eu colocar um pouquinho de farinha de trigo, que aí o óleo não ia espirrar. Eu acho que alguém também deu essa dica no vídeo da fritura, não tenho certeza, mas como mãe falou, é a primeira pessoa que me veio na cabeça assim, né? Gente, tô chocada. Peguei até a tampa aqui, fiquei meio com medo de salpicar. Menina, salpicou foi nada, tô chocada. Maravilhoso. Aí já montei meu prato, viu? Porque tudo ficou pronto, né? Feijãozinho, farofa, arroz, o nosso creminho de abobrinha. E o peixe eu deixei separado, porque tem que tirar as espinhas, né? Então eu deixei ele bem sequinho, minha gente. Aí já tirei uns pedaços aqui pra Gabriel, né? Por isso que o de baixo tá todo desmanchadinho. Mas é isso, então vai ser o nosso almoço. E olha como a bonita aparece. Eu até esqueci de falar, mas vou falar agora. É, a questão do trigo ali no óleo, realmente no início, vocês viram, eu coloquei a mão e tipo, não espirrava óleo, só que depois começou a espirrar, dava uns estralos, eu não sei porquê, mas quando eu fui virar também, até queimou um pouquinho o meu dedo, mas tava dando uns pipoco, ui, enfim. Aí eu vou testar a dica novamente da farinha de trigo e digo pra vocês se funcionou mesmo ou não. E se por acaso alguém já fez e funcionou tranquilo, comenta aqui abaixo, gente, que nós conseguimos ajudar outras pessoas. E olha isso, menina, quem vê jura, jura que eu vou pra onde? Estou tentando me cuidar mesmo, viu, minha gente? Porque, ó, a gente passa às vezes a semana toda sem se dar uma arrumadinha. Aí depois a gente acaba pegando esse final de semana e também não se arrumando tanto. Sei que na vida de muita gente não faz diferença. Até então não fazia na minha, mas aí a gente começa a fazer terapia e começa a descobrir um monte de coisa, sabe? E uma das coisas que eu tava deixando de lado era de me cuidar mesmo. Café da manhã tá pronto, né? Foram as sobras de ontem. Esse foi a sobra do cuscuz e, na verdade, a carne moída foi a sobra ainda da festinha de Gabriel. Gente, faz uma semana. Só que amanhã fez tanta carne que eu comi durante a semana inteira. Ontem a gente fez uma noite de cachorro quente ali na casa da minha cunhada e ainda sobrou um pouco. Então é bom que hoje a gente vai terminar de comer toda ela. Gabriel tá ali quase terminando, né, mamãe? Acordou com fome. Ontem dormiu sem tomar banho. Mas é assim mesmo, né? É hoje. É, hoje a gente toma banho e tudo certo, né? Eu não sei amar. Vai
costuma fazer bem muita espuma pra nós fazer o... A barba. É. Gabriel já tomou o banho dele e agora quem vai tomar banho sou eu, vou aproveitar. Agora já é mais ou menos 7 e pouca, quando for umas 9h30 a gente vai sair de casa. Então eu vou aproveitar logo pra tomar banho, que aí a gente se arruma com calma, né? E vou mostrar pra vocês duas t-shirts que eu comprei, gente, que eu gostei bastante. E vem com essa mensagem, ó, ele nasceu e vive para sempre, eu usei ela quarta-feira. Também comprei essa outra, ó, Perseverança. E eu me acho tão bonito assim, de tom de rosa forte. E o vermelho também é bem bonito. Eu vou colocar com uma calça de boca larga e tênis. E nós vamos pra igreja. Isso mesmo, já faz um tempo que a gente... Falei pra vocês, né, que a gente tava querendo ir à igreja. E já faz um tempo que a gente tá indo, eu não comentei nada porque... Né, gente? A gente precisa ir porque quer mesmo, não só pra mostrar a internet, enfim. Tô falando hoje porque eu tô gravando vlog e calhou aí que hoje é domingo e a gente vai. Mas estamos fazendo o possível realmente pra ir à igreja, pra ficar mais ativada essa nossa fé. E é isso. Aí eu organizo tudo aqui. A gente tá indo aos cultos às 10 horas da manhã de um domingo. E é isso, aí eu vou me vestir, Júnior já se ajeitou, falta, Gabriel tomou banho, né, eu coloquei uma roupinha nele, mas a roupa de ir pra igreja ainda vou colocar. Eu vou me ajeitar logo aqui, porque eu sou a que mais demoro, né, que eu vou passar uma maquiagem, ajeitar o meu cabelo. Vamos ajeitar e eu já volto e mostro pra vocês o meu look. E troquei a calça, né? Gente, tentei usar essa hoje, mas não deu muito certo, não. Aí tirei, coloquei essa minha fardinha. E a blusa ficou assim. Aí fiz uma trança no meu cabelo. Relevem o espelho sujo, porque acontece. Aí eu sempre levo a bolsinha, né? Que vai a Bíblia e geralmente o lanchinho também pra Gabriel. Porque vai que ele fica com fome, né? A gente só vai colocar as máscaras agora e partiu. Já foi finalizado. Aí agora a gente tá esperando o Uber pra ir pra casa. Se Deus quiser, já já a gente chega. Música.
já chegamos em casa, almoçamos. É, como a gente tem ido aos cultos aos domingos, né? E é no período da manhã. A gente chega na hora do almoço em casa. Então, antes de ir, eu já deixo nosso almoço pronto. Geralmente, eu tenho preparado no sábado, né? É, ontem eu preparei com vocês o feijão preto e o arroz. E eu já coloquei mais justamente por conta de hoje. E eu só fiquei faltando preparar a carne. Então, espero que vocês tenham curtido de acompanhar esses dias comigo. Tenham tentado fazer um vlog mais diversificado, cheio de coisinhas que eu vou fazendo aí. Mas não deixe de comentar aqui embaixo tema para próximos vídeos, tá certo? Um super beijo e até a próxima!